Nós estamos aqui para a gente crescer em consciência. Vamos entender, né? Eu espero que eu consiga explicar. Nós estamos aqui para viver uma experiência. Se é boa ou ruim, nós temos que viver experiências. Essas experiências nos trazem emoções, né? Agora, nós normalmente julgamos que ela é boa quando nós nos sentimos bem, não é assim? Ela é ruim quando este sentimento está me fazendo mal. Só que, pera um pouco. Se tudo é aprendizado, eu não preciso ficar curtindo esse lado negativo, esse sentimento ruim. Eu preciso só verificar o que aquela situação quer me ensinar. Quando eu vejo aquela experiência como um ensinamento, eu paro de vivenciar o ruim. Eu aprendo, né? De novo, existem pessoas que ficam com aqueles sentimentos negativos e ficam repetindo: será que é isso? Eu estou sentindo isso, será que é isso? Não. Está me fazendo mal? Não vamos falar de negativo ou positivo. Este sentimento está me fazendo mal. Então, tem muitas pessoas, como eles estão falando aqui, tem muitas pessoas que ficam com esse sentimento mal, e aí o que acontece? Tudo que dói, a gente quer fugir. Tudo que dói, a gente quer fugir. Aí eu tô. Vamos trocar de assunto, porque esse assunto não é legal para mim, porque ele dói, ele machuca, né? E aquela situação? Não, dói. Dói, machuca, não quero. Então a gente vai o quê? A gente parte para a fuga. Algumas pessoas trabalham muito, algumas pessoas vão jogar, outras pessoas vão se tornam alcoólatras, né? Porque vão para o álcool e acostumam a beber, outras pessoas se jogam na droga, outras pessoas, enfim, tem muitas fugas, né? Porque o que é a fuga? É a distração de um sentimento ou de uma emoção que te machuca. Então nós estamos aqui vivendo e o reflexo da vida são sentimentos e emoções. Então tudo que dói, a gente quer fugir. Então pera um pouco. Tá na hora, né, da gente começar a parar de fugir, né? Porque tudo que dói internamente a gente quer fugir. Não, não vou falar sobre isso. Não, isso dói. Não, deixa para lá. Eu já conversei. Não, eu já perdoei. Só que não toca no nome da pessoa, por favor. Quer dizer, tem alguma coisa que não tá legal e a gente foge. Não, vamos mudar de assunto? Não, isso eu não quero saber. E a gente está sempre fugindo. Só que chegou o um momento agora, neste, vamos dizer, momento de transição, onde o sol no planeta está mais forte, a luz da verdade está nos impulsionando mostrar. Porque as nossas sombras, ou seja, aquilo que não está bem resolvido. Então nós precisamos do tipo, calma, peraí, dói, dói, mas eu preciso mudar, eu preciso sair desse sentimento negativo, esse sentimento ruim que eu estou, não é negativo nem positivo, mas um sentimento ruim. Então eu preciso olhar essa situação como alguma coisa que quer me ensinar alguma coisa. O quê? O que será que meu ego não quer que eu veja? O ego quer te proteger, não vai sofrer, mas eu preciso encarar, eu preciso saber, eu preciso sair desse sentimento que está me fazendo mal. Eu preciso parar de fugir, eu preciso parar de tomar ansiolítico. Não, pera um pouco. Eu preciso averiguar aquela situação e consecutivamente ver o sentimento que existe e qual o meu aprendizado. Aí eu paro de ficar com o sentimento negativo. Aí eu faço assim: bom, agora eu vou optar para o bem, porque eu já aprendi com isso.